Quer aproveitar o fim de semana vendo filme? Esse fim de semana tem estreia boa nos cinemas. Isso e muito mais você confere agora no nosso agendão. E por falar em paixão... Acompanhada pelos músicos Sérgio Farias e Ayrton Guimarães, a cantora Alzeny Mello se apresenta no Jobim Gastronomia e Música, noite de clássicos de música francesa, jazz e bossa nova. A festa seja para sacudir leva para o palco da Pepper's Hall a banda Forró Sacode. A noite promete agitar o público com os melhores e maiores sucessos do forró. Eu vejo a lua que ilumina meu caminho. O Samba Ribeira, evento beneficente, reúne grandes atrações potiguaras. Entre eles, a turma do Arquivo Vivo. A entrada é 2 kg de alimento não perecível, exceto sal, ou 400 gramas de leite. Tudo o que for arrecadado será destinado à casa do Val Paiva de apoio à criança com câncer. O Favela Pobre comemora o aniversário de 1 ano com o projeto House na Favela Especial. O DJ Múcio NT é uma das atrações da noite, com muita música eletrônica. Maior sucesso da criançada, os Backyardigans, Galinha Pintadinha e Ben 10 estarão juntos mais uma vez em Natal para apresentar o maior show infantil do ano. O grupo Bonde do Brasil é uma das atrações da festa de aniversário de 20 anos do Terreiro da Vila. O agito terá ainda Simone e Silmara, as coleguinhas, Farra de Rico e Flávio e Pisada Quente. Pelo nosso amor. O Circuito Cultural Ribeira volta a movimentar a Cidade Baixa neste fim de semana. Mais uma vez, as ruas e espaços culturais do histórico bairro serão ocupados por diversas atividades artísticas. A banda Seu Zé é uma das escaladas para a programação com a entrada gratuita. Com os pés a... Noé, o que ele disse? Ele destruirá a Terra. Não pode ser evitado. O homem corrompeu este mundo. E o encheu de violência. Precisamos ser destruídos. Um grande dilúvio se aproxima. Adaptação do conto bíblico Noé é nossa dica de filme para o fim de semana. De acordo com a Bíblia, Deus estava descontente com a perversidade dos humanos e pretendia destruí-los, poupando apenas os animais e Noé, que ele considerava o único homem justo na terra. Assim, ele deu ordens a Noé para construir uma arca e abrigar um casal de cada espécie de animal existente na natureza, a fim de protegê-los do dilúvio. O longa está em cartaz nos cinemas. Agora é só chamar os amigos, reunir a turma toda e aproveitar o fim de semana. Não esquece de acessar o nosso blog e ficar sempre atualizado. Próxima sexta a gente se encontra aqui com o Agendão. Até lá!